La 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 la. Super simples. Primeiro a gente vai pegar o formato da base. Primeiro passo, esquece a entrada, esquece tudo, para quem já sabe. Quem não sabe, não precisa nem esquecer nada, porque você não sabe depois. Peso na perna esquerda, cruzou a perna direita. Um, abriu a perna esquerda. Dois, perna direita. Vai desenhar uma meia lua de leve aqui à frente, ó, e pisa. Três, peso na perna direita e gira. Quatro. Ficou todo mundo de costas, professor. Agora eu vou trocar o lado, só mais um pouquinho. Continuando então, ó, peso na perna esquerda, cruza a perna direita, abre a perna esquerda, perna direita faz a melhor de leve, pisa e gira. Cruza a perna direita cruza as grades. Perna esquerda abre, perna direita para frente e gira. O giro tem que acontecer com os pés um pouco juntos, tá? Não precisa abrir o espacate, também precisa grudar. Eles precisam acontecer juntos de leve, juntinho. Juntos, só que não. Entendeu? Precisa juntar a coluna, também precisa soltar tudo. Cruzou atrás, abriu, na frente e gira. Mas professor, eu não estou trocando o pé, que diacho que eu estou fazendo? Não precisa trocar. Esse sentido que a gente está fazendo, você vai girar sempre à direita. Direito vai começar, cruzando atrás, abrindo, na frente e girando. Sempre vai ser direito, beleza? Vamos fazer junto com o tio. Esse não é o tempo da estrela, esse é o tempo, esse é só o movimento, para a gente decorar o movimento. Então, ó, cruzou, abriu, na frente, gira. Cruzou, abriu, na frente, gira. Cruzou, abriu, na frente e gira. Cruzou, abriu, na frente. Giro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E cruza, abre, marca e gira. Cruza, abre, marca e gira. Se você fica as mãos olhar pra frente. Cruza, abre, marca e gira. Dá pra dançar isso lá na Broadway. Um, dois, três, gira. E um, dois, três, prepara. Cinco, seis, sete, parou. A musiquinha da base do Tempo da Estrela é essa aqui, ó. Cruza, abre, pausa, gira. Cruza, abre, marca, gira. Você vê que já tem, ó, parou, girou. Um, dois, parou, girou. Existe um tempo entre esse pisa e esse gira. Que seria isso aqui. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três e quatro. E um, dois, três. Beleza? Então agora a gente vai começar a fazer esse mesmo desenho, cruzando a direita atrás, só que dentro desse tempo. Beleza? Cruzando, direita, prepara, sete, oito e cruza, abre, marca, gira. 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 Cruza, abre, sete e parou. Entendeu a vida aí? Então são duas musiquinhas, uma que é constante para você decorar o movimento e uma que tem as pausas de contratempo para você entender o tempo da base da estrela. Vamos lá. Semana que vem vocês vão aprender a aplicar isso na nossa dança. O samba rock está rodando normalzinho. E a gente vai aprender a entrar na estrela e sair da estrela. E é devagar que acontece.
Eu preciso muito que você que está aqui hoje, por exemplo, eu acho que você não estiver aqui, você não vai receber a minha mensagem. Mas que você consiga treinar na sua casa. Esse movimento ele precisa estar automático na sua mente. Para você não se preocupar com o tempo. Quando você passar a não se preocupar com o tempo, vai dar para fazer um montão de coisa. É, esse aqui, no caso, é estranho no sentido que a gente está treinando. Certo? Porque eu, às vezes, eu treino tudo uma coisa. Posso fazer a estrela voltando, que é isso aqui, ó. Pá, pá e gira. E vai. Posso trocar de lado 300 milhões de vezes. Posso começar a fazer marcação no meio da minha estrela. Marca. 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 Posso fazer giros simples na minha estrela? Vamos fazer bem devagar para o bebê não ficar doido. Ó, mas... um, dois, três, abre, marca. Depois eu vou explicar melhor para vocês, né?